Tá caçando alguém lá, ó. Saiu pra fora. Cadê o Léo? Atacando. Tinha essa ideia. Opa! Love you! Vou comprar um ramo esse pra você, caralho! Nada, caralho! Calma, nossa, tá sentimental esse menino aí, caralho! O que aconteceu aí, Léo? Fala pra mim o que aconteceu aí. Nossa. O Andrade vai morrer, hein?
Caralho! Nossa! Estoura! Vou escalar ali, mano. Continua assim, Léo. Gosto. Ué, cadê o Léo? Que jogadaça, velho. Tá louco, velho. Nunca mais aí. Peraí. Vocês estão brigando de novo? Nossa, mano. Tá parado, mano, aqui, ó. Tem ninguém na sala, não. O Léo, tem um aí embaixo. Era quem? Caralho, várias explosões, tô ficando elétrico aqui. Ai, caraca, velho. Valkyria me matou, entrada principal. Tá ela e o Jäger junto. Ó, o Vigil. Tá no bombe. Caiu no tapete, ó. Vai morrer, ó. O bombe tá vazio. O bombe tá vazio. Tá vazio. O Andrade tá lá morrendo, lá.
Planta, planta, planta. Tô olhando o carrinho aqui. Léo, fica escondido aí atrás. Isso. Já era, é nosso. Fica lá fora. Fica lá fora. Eu tô na câmera aqui, hein? Qualquer coisa eu. Ixi. Não, eu tô na câmera. Eu tô na câmera. É a Valkyria. É o Vigil, pô. Ih, caralho. Pegou costas, hein? Tá de boa, não tem ninguém. Eu tô no carrinho, eu tô no carrinho. Entrou agora, ó. Calma. Não deu a cara ainda. Aê. Boa! Ah, matei bem também. Aí sim, hein? Pombovski.